Tô andando aqui. Ai, ai. Tô andando aqui pela floresta. Muito legal. Até que essa floresta aqui tá meio triste, né? Tá tudo escuro assim. Essas árvores aqui com rosto não tá me deixando nada. Ah, quê? Que? Quem é esse? Olá. Olá, garoto. Hã? Mas onde é que eu tô? Ah! Fogo! Ai, moço. Moço, para com essa brincadeira. Você não sabe nem que não pode brincar com fogo? Tonte, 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 tonte. Ah! E sou muito rápido. Hã? Ah! Tom, te, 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 tu, te, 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 tu, te, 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 tu, te, te, te. Ah! Oh! Para de terror. Ai, minha bochecha. Oi. Vamos assistir Zé do Pinto. Fim.